Olá, esse é o programa TV Câmara Entrevista. Vamos para o nosso terceiro e último bloco. Hoje, conversando com José Carlos Pelóia sobre desenvolvimento humano. Pelóia, você falou aí muitas coisas sobre a gente se perceber também, né? E perceber o outro. Vamos trazer um pouco essa discussão para essa questão da educação. A educação que seria talvez um processo para revolucionar essa relação ou para colocar em pauta essa mudança da percepção que a gente tem do outro, mas também do espaço que a gente vive, né? Porque a gente vê o desenvolvimento humano, é lógico que ele tem os indicadores que são da ordem econômica, mas não tão diretamente ligados a isso, né? Esse desenvolvimento que a gente fala passa também por uma percepção do viver em sociedade, do compartilhar um espaço físico, um tempo, uma temporalidade com as pessoas. No intervalo, você começou a falar um pouco dessa relação da educação, do pedagogo. Eu gostaria que você compartilhasse com a gente essa sua visão. Nós falamos do pedagogo. O pedagogo, hoje, nós dissemos que é um professor. Mas o professor é sempre um escravo. Sempre foi um escravo. Nós lembramos da época de Roma, o pedagogo da época, foi de lá quem veio, o pedagogo. O que eram? Eram simples pessoas que eram compradas pelos senhores de poder aquisitivo bastante altos e que compravam escravos com alguma sapiência, com bastante conhecimento. E esses escravos, eles iam fazer o quê? Iam ensinar as crianças a partir dos 4 anos de idade. Então, o pedagogo tinha a obrigação de acordar a criança ao amanhecer, preparava a refeição devida para a criança. Ao período de 4 a 7, quer dizer, preparava o almoço, aliás, o café da manhã, o almoço e a janta, e o lanche da tarde, de acordo com as suas necessidades. E ele começava a ensinar. Dos 4 aos 7 anos, era uma arte, a música, ver a plantação, ver a humanidade, ver a cada uma das pessoas, para que ele pudesse ter o equilíbrio, principalmente sentir o próximo, sentir onde ele estava. E depois dos 7 anos em diante, ele ia aprender exatamente a matemática, a literatura e outras disciplinas, todas. Então, esse pedagogo era o escravo que tinha a obrigação de ir atendendo a criança desde a alimentação até a sua instrução, até os 7 anos, até os 14 anos de idade, porque daí para frente ele ia para o exército. Então, esse era o pedagogo. Ele tinha que dar a aula, tinha que ensinar. Mas o primeiro ano que se tinha, os três primeiros anos, ele não ia dar matéria nenhuma. Não tinha nenhuma disciplina. A única disciplina era ter o equilíbrio, o conhecimento do mundo. Então, ele vivia em harmonia com tudo. E depois é que ele ia para as disciplinas outras, né? Para história, a aritmética ou matemática na época, não me lembro como se chamava, a literatura, a poesia. Então, aí sim. Então, hoje nós não temos isso. Hoje nós falamos em escola integral. Legal. Quanto tempo isso existe na Europa? Eu discutia com uma pessoa, uma portuguesa, uma senhora, Dona Amélia, fantástica. E ela dizia que chegava na escola de manhã, às 7 horas da manhã, e saía da escola com o lanche da noite. Período integral. Eu tinha o quê? 21 anos. A gente conversava a respeito disso. Nós estamos hoje aqui no Brasil falando em período integral. Quem não conheceu a nossa psicopedagoga Maria Alice? Psicopedagoga. Olha, eu amava aquela senhora de paixão. Que ela dizia que gostava de ensinar as crianças de 4 anos. Porque a partir do momento lúdico, elas aprendiam, elas faziam, porque o conhecimento estava intrínseco ao ser. Ela simplesmente dava liberdade. Isso é Platão.
Platão dizia, dê todas as matérias, todas as disciplinas para os seus filhos, de maneira lúdica, deixa eles brincarem, se divertirem. E aquele na qual eles melhor se acenderam, aquele que melhor, mais lhe agradar, então esse você o apoia. Por que que hoje nós não podemos ter um bom lixeiro? Por que que nós não podemos ter... Lixeiro, entre aspas, é uma profissão. Por que nós não podemos ter um bom engenheiro? Por que nós não podemos ter um bom poeta? Tem que ser... Não, você vai ser um médico. Mas o menino quer cantar. O menino quer fazer poesia. A menina... Mas a gente não tem uma sociedade hoje que é muito, assim, instrumental, né? Você não aprende música para tocar violão sozinho. Você aprende música porque você pode ter a possibilidade de ter uma carreira musical. Você não aprende a pintar porque você gosta, porque quer dar vazão. É lógico, tem exceções, mas sempre tem essa questão, né? Para que serve isso, né? E às vezes as coisas... Não é bom que as coisas também não sirvam para nada? Sim, simplesmente para nossa... Não é isso que nos torna mais... Menos biológico, mais um desenvolvimento disso, que a gente chama de desenvolvimento humano. Mais materialista. Sim. Eu tenho um sobrinho que ele está fazendo medicina. Um menino é médico desde os 6 anos de idade. Fantástico. E em conversa, ele falou, não, meu tio, porque nós temos que segregar nossas amizades. Eu falei, mas por que, menino? Por que fazer isso? Não, porque tem gente que você vai conversar, não tem. Você não tem substância, você não tem com o que conversar. Como diz o bom mineiro, não tem substância na conversa, né? Eu falo, mas puxa vida, como é que... Então faz o seguinte, você faz... Olha, eu gosto de conversar com o senhor, porque o senhor fica aí conversando um pouquinho de filosofia. Eu falo, faça isso de maneira criativa, de maneira gostosa. Não precisa ser uma matéria para você ganhar dinheiro. Divirta-se com ela. A filosofia é tão gostosa quando você começa a descobrir o poder das palavras. Né? O que quer dizer isso? Ah, tio, mas essa experiência... Aí é que está. Experiência é experiência. Ninguém disse que é uma experiência boa ou ruim. Isso vai depender do teu grau de evolução. Filosofia te ensina isso. Por que que o violão sozinho, gostoso, lá no cantinho, você fica dedilhando aquelas cordas lá? Não é gostoso? Onde que vai? Onde você vai? Quando você está lá sem se preocupar com a obrigação com fazer as coisas? Por que que hoje o ser humano vive todo estressado? Onde está teu hobby? Onde está o teu momento de lazer? Não é num violão? Não é num piano? Não é numa poesia? Não é com um conversar? Caramba, não é olhar uma rosa, ou olhar uma orquídea, olhar para um jardim que aparentemente não tem vista nenhuma, não tem nada, é só verde, é só amarelo, é só... Mas como que você o vê? Cadê a criatividade? Ou chegar lá e fazer um carrinho com um alicate, com um canivete, fazer uma bobagem qualquer, você vai lá fazer a manutenção de alguma coisa porque você gosta de estar mexendo com parafuso, com uma chave de fenda, sei lá que chave for. Então, são essas coisas sem responsabilidade. E a responsabilidade maior é a criatividade. É um momento lúdico, um momento que você se diverte. Domênico de Masi. Leia Domênico de Masi. Ócio curativo. Turma, ócio. Ócio é vagabundagem. Mentira. Ócio é a capacidade que você tem de ocupar seu tempo útil, seu tempo ocioso. O seu tempo que não tem que fazer nada. Você vai procurar alguma coisa de bom, de melhor para fazer. Para você, não para o outro. Aí você cria. Aí você tem a capacidade de ver como é que funciona. A gente volta à criança. A criança pega uma caixinha de fósforo e fica lá na rua. Ela pega uma caixinha de fósforo, aqui é boneca, aqui é o quartinho da boneca, aqui é não sei o quê, pega uma rodinha e começa a rodar. Caramba, todo mundo fala, ah, moleque idiota. Idiota somos nós. Porque não consegue ver aquilo lá, a capacidade de criar de uma criança. Nós estamos podando alguém. A criança começa a falar. Para, moleque, para de falar. De repente, nós estamos aí podando alguém que tem a capacidade de fazer uma belíssima palestra, um palestrante nato, está ali. Nós podemos. Lembro de um amigo nosso que ele queria cantar. O pai dele, não, você vai ser engenheiro. Não, eu quero cantar. Não, você vai ser engenheiro. Na adolescência, o moleque... Eu quero cantar. Não, você vai ser engenheiro.
Ele pegou, fez engenharia. Terminou a engenharia, ele pegou o cartucho, pai, tá aqui o seu diploma de engenheiro, eu vou cantar. Nós podamos as coisas. Nós deixamos as crianças ir pela metade. O Platão dizia, deixa as crianças apoiar naquilo que ele quer. Né? E às vezes você faz coisas fantásticas sem estar almejando o bem maior, o dinheiro. Eloy, como que essa discussão é realizada no âmbito da Ciesp, por exemplo? Como é que você... Olha, nós temos aqui algumas empresas que já têm alguns projetos fantásticos. Eu vou falar para você do NEA, vou falar do Projeto Guri, Projeto Sementes e alguns outros tantos projetos que tem aí, que realmente realça o gosto das crianças pela natureza, pelo que é. São coisas fantásticas. A gente, às vezes, participa, se vê, é uma coisa que te dá gosto de ver. E são projetos. Não é, eu estou fazendo. E a gente não precisa nem dizer nem que empresa que é. Porque eles fazem porque já está agregado ao dia a dia deles. É como se fosse uma obrigação gostosa de se fazer. É isso que a gente tem que procurar fazer. Então, eles vão e fazem. Então, tem coisas sendo vistas. Tem coisas olhadas de cima e com grande prazer. E ver a realização além da empresa, da indústria. Nós tivemos uma reunião não faz muito tempo. Às vezes aparece umas loucuras na cabeça. Eu pedi a umas pessoas que estavam trabalhando lá com RH. Perguntei, nós não podemos mudar esse negócio de RH, recursos humanos? Será que isso é tão humano a gente falar assim? Recurso humano? Será que é humano falar isso? Outra vem dizendo de capital humano. Nós somos capital humano? Será que eu me colocaria no lugar de capital humano? De alguém, algum bem material a rebaixar esse ponto? Eu fico... Tem algumas tiradas, assim, que mesmo eu fico assustado em fazer essas questões. E o pessoal, mas que nome nós vamos dar, Peloia? Vocês que são do ramo, por favor. Achem, adequem um nome melhor para isso. Recurso humano, capital humano. Eu não me acho desse jeito. Eu me sinto rebaixado a esse ponto de ser recurso, de ser capital. A gente tem que mudar um pouquinho. Afinal de contas, o nosso cérebro ele só entende o sim, sim, o não, não. Talvez, eu acho que não, nós somos um software, um hardware. É, nós somos um computador, é assim. Talvez ainda não conseguimos dizer no computador, conseguimos? Tem algumas experiências aí que um camarada fez numa sala de 250 metros quadrados, cheio de transistor, de etc, etc, e não conseguiu fazer o talvez. Por que nós temos que ser? Nosso computador aqui, nosso cérebro, ele é positivo ou negativo, depende da sua maneira de mandar a informação, a mensagem. Então a gente tem que, puxa vida, vamos ser legal. Não é capital, não é recurso. Não é você tem que ser. Você vai ser aquilo que você é. Aquilo que você tem vontade de ser. Quanto bem a gente faz quando está fazendo aquilo que gosta. Não é importante, não vamos podar ninguém. Vamos apoiar, né? Vamos direcionar, vamos... É, dentro daquilo que você gosta, trabalhar com a ética, com a moral. Reconhecer o próximo. Então, eu acho que a gente tem que dar um up dentro de nós e apolir essa pedra bruta que nós temos aqui. Tá bom. Zé Carlos Peloia, muito obrigado pela sua participação no programa TV Câmara Entrevista, que hoje debateu esse tema desenvolvimento humano. Colaborou para o meu desenvolvimento, pelo menos. Muito obrigado pela sua presença. Um abraço. E você que acompanha aí a programação da TV Câmara Jacareí, aguarde aí confira a nossa programação e aguarde o próximo TV Câmara Entrevista. Muito obrigado.